Campinejo, tudo beleza com vocês? Olha nós, onde nós estamos. Estamos aqui gravando para vocês o nosso mini trailer, aqui de mini não tem nada, é enorme. É um grande trailer. Grande trailer. Comeu uma confusão agora com Campinejo Móvel, porque ficou totalmente desproporcional. A gente sabia que a gente ia ter que trocar de carro, isso já era um plano pra gente trocar, mas agora com a vinda do mini trailer, do qual ainda não tem nome, vocês que vão dar nome para ele, já tá uma festa aí, um monte de gente mandando nome, a gente vai escolher e vamos votar. Verdade. E agora mais do que nunca a gente precisa de um carro maior pra gente carregar o nosso mini trailer, muito grande. Bom, vamos medir para vocês, vamos mostrar para vocês a forma com que ele saiu da fábrica. Sim. Então ele tá cru ainda. A gente ainda vai colocar nossas coisinhas da nossa casa. É isso aí, falta muita coisa pra gente fazer ainda no mini trailer. Mas a gente gostaria de mostrar para vocês da forma que ele saiu de fábrica, tá bom? Vou mostrar para vocês aqui. Se der certo, a gente toma um cafezinho aqui da manhã. Quase meio-dia já, né? Sim. Mas vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Beleza? Thaís já montou um cenário aqui, uma mesinha, uma cadeirinha. E vamos mostrar para vocês. Acompanha a gente aí. Bora. Então, galera, a parada é a seguinte. Esse mini trailer deve estar mais ou menos com uns 400 quilos. Ele tá sem nada, sem nenhuma estrutura, falta ainda muita coisa, falta o colchão, falta o acabamento interno. Então aqui nós temos uma tulha, vou mostrar aos poucos para vocês. A tulha, gás, ali a tomada, certo? Então aqui dá para colocar um aquecedor de passagem, que a gente vai fazer no futuro. Tem uma série de coisas aqui que dá pra gente fazer. Então aqui tem uma tulha onde a gente guarda a ferramenta, a mangueira. Vai ficar aqui o bujão P5, vai ficar todas essas bugigangas aí, ok? Climatizar não é de série, a gente pediu para colocar, eles colocam lá também. A gente comprou esse já que é um pouquinho mais moderno, que ele já tem o sistema de abastecimento de água dele interno, beleza? Então tem esse climatizar aqui, em dias quentes, a gente não passa tanto perrengue. A luz dos dois lados do mini trailer, pedimos para colocar aqui um ledzinho, comprei esse exaustor aqui também para evitar uma possível condensação lá dentro do mini trailer, colocou um exaustor, ok? De série ele vem com uma porta só, nós pedimos para colocar duas portas, então tem duas portas nesse caso, então se a Thaís quiser sair para ir ao banheiro ou eu, quem tiver a cada lado, você não precisa incomodar o seu parceiro, companheiro aí pedindo licença para sair, cada um tem uma porta aí, beleza? Então essa aqui é a lado de fora, a portinha ali, já vou mostrar o interno para vocês, tá? Que ainda vai a placa, a gente tá fazendo todo o processo agora de emplacar, vou mostrar para vocês os documentos, que isso foi aonde tudo começou, a nossa compra do mini trailer, tá bom? A gente já tinha escolhido um mini trailer, quando fomos ver não era totalmente documentado da forma que a gente queria. Esse não, se vem de uma empresa séria. E aí tem todos os documentos que necessita aí para fazer o emplacamento da forma correta. Então ali tem uma tomada industrial, tá? Tomada industrial, conecto aqui, conecto no camping, lá na energia do camping, tanto 110 quanto do 220, ele já transforma e faz todo o processo aí, já mandando 12 volts para climatizar, acendendo as luzes internas, todos do mini trailer, beleza? Thaís, mostra lá, abre lá, que eu vou filmar, você vai mostrar a interna lá para a galera. Então, Thaís vai abrir a portinha aqui.
Então, aqui nós estamos no cruzão dele ainda. Isso. Tá? Madeiramento aqui naval. Então tem os armários aéreos. Três armários. Três armários aéreos. Tem tomadas aqui do lado esquerdo. Tem também tomadinhas USB, ok? Tem tomadas lá do lado direito. Tá lá. Ainda tá cru, a gente vai fazer todo o acabamento dele. Ele é todo branquinho por dentro. Tem os LEDs lá, lâmpadas de LED lá. Tem outra lâmpada aqui, ok? Tá aí o climatizador. Portinha lá. E aqui a gente vai colocar o colchão. A gente vai ver como que a gente vai disponibilizar ainda o colchão. Porque a gente tá pensando de fazer em partes para ele virar um sofá aqui. A gente vai fazer um negócio legal. Lá a gente vai colocar uma espécie de um couro, fazer todo um revestimento, né? Isso. É isso, Thaís? Todo um revestimento lá, vamos colocar um letreiro aqui, vamos fazer umas coisas bem bacanas. O acabamento aí é com a Thaís. Vai, é ela que vai fazer lindo. Tudo isso aí, vai com a, do jeito que ela determinar. Beleza, galera? Vai. Vamos lá, vamos abrir aqui a parte de trás agora para vocês verem. A parte da cozinha. Thaís gostou muito da cozinha, deixa eu abrir, eu acho que tá fechado, gata. Tá aberto. Tá aberto? Você abriu? Ah, tá. Então vamos lá. Então aqui chegamos na parte da cozinha. Eu adorei. Thaís gostou muito, tudo também em compensado naval, certo? Aqui, hoje ele tá com um sistema de caixa d'água aqui dentro, que não deu certo para colocar debaixo do mini trailer, mas a gente vai fazer uma caixa d'água e aí vamos disponibilizar um armário do lado de cá. Aqui onde tá essa caixa, vai vir uma geladeira daquelas portátil. Então vamos colocar uma geladeira aqui, ela vai ficar no sistema de correr, então ela vai ficar acoplada lá dentro. É quando quiser utilizar a geladeira, quadrivolt, puxa ela aqui para fora. Então você já sai de casa com os seus produtos gelando. Fogãozinho duas bocas, muito bom. É, tem um cooktop duas bocas, bem bacana aqui. Boca tá? Grande, então acendimento automático, o gás já vem todo certinho lá de lá. Duas tomadinhas do lado de cá. E aqui, Thaís, vou explicando aqui. Duas tomadas também, aqui é para ligar e desligar a água. Isso, então liga e desliga a água ali já no botão. Isso. E no de baixo, liga e desliga essa luz aqui, que é bem forte. A gente fez um teste ontem em casa, né? Bem forte. Mesmo. Bem forte, ficou bem, armários, eu gostei, bem iluminado. Dois aéreos aqui. Bastante coisa. Ó, que legal. Cabe bastante coisa aqui no aéreo. Cabe coisas aqui em cima também, se precisar utilizar, né? Se tiver estacionado, coloca umas coisinhas assim. Não veio com amortecedorzinho aqui, então eu vou colocar o amortecedor do lado de cá, pra ficar bem bacana também. Os armários. Levantar, ele e ele ficar travadinho na hora de levantar. Então dá pra colocar bastante coisa aí. E dá pra colocar bastante coisa nos armários aqui embaixo. Beleza? É, hoje a gente tá com 50 litros de água. Essa água abastece só essa pia, tá? E aí cai aqui, já cai num tamborzinho ali, ó. Essa água. Depois a gente vai também disponibilizar um tambor maior aqui pra ter uma capacidade de água servida. Esse aí é 20 litros, né? Esse não, é menor, 10 litros. 10 litros. Então essa aqui é toda a cozinha do nosso mini trailer. Grande trailer, né? Grande trailer. Ficou com uma traseira de quase 2 metros de comprimento. Eu trouxe a trena aí pra gente fazer todo um processo, é. Ficou uma bancada legal aqui atrás, né, Thaís? Foi muito bom. A cuba também é bem grande, gostei. Grande, enorme a cuba. Espaçosa. Sim. E aqui ficou um espaço legal pra você trabalhar aqui, né? Amei. Então as panelas ali, ficou todo esse espaço aqui que a gente vai também fazer um processo de decoração aqui. Vamos colocar umas pastilhas, vamos ver o que a gente vai colocar aqui em cima. Já tivemos, deram uma ideia pra gente mandar fazer tudo em inox aqui em cima também. A gente não sabe ainda, vamos ver o que a gente vai fazer. Beleza? Estamos mostrando pra vocês do jeito que ele saiu de fábrica, cru, tá? Então é isso. Vamos fazer as medições para você, ver quanto que tem lá de interna, quanto tem aqui de externa de traseira. Ele tem quase 2 metros de largura, mas ele é bem, bem espaçoso. Quando a gente chegou na empresa, eles tinham o Gota bem menor do que esse. Nós olhamos, gostamos do projeto, mas a gente queria um mini trailer maior, né, amor? E aí, até porque o Henrique sempre tá com a gente, então eu queria algo que desse para colocar aí pelo menos 3 pessoas aqui dentro. Então o que a gente fez?
Tem essa disponibilidade, tá com 1,90 para cá aproximadamente, mais 1,90 para cá aproximadamente, ou é 2 por 1,90. Então, em cima aqui nos paralamas, depois que fizer o revestimento, dá até para se pensar em colocar, foi feito para isso, né? Mas dá para colocar um MDF resistente e fazer uma terceira cama aqui em cima. Que aí eu consigo tirar essa terceira cama e deixar a disponibilidade ao contrário quando for duas pessoas. Então ficaria duas pessoas aqui e uma pessoa aqui em cima, beleza? Se não for a terceira pessoa, aí o que a gente faz? Tira de lá o MDF e faz a cama nesse ponto pra cá, ok? Então, ficou assim à disposição. A gente trouxe uma série de coisas pra gente já fazer um café da manhã, mas o segurança já veio falar pra gente que não pode ficar aqui, porque a área é privada. Estamos aqui na Aldeia da Serra, mais de 1.700 metros de altura, um dos bairros mais altos aqui de Barueri. Lugar maravilhoso, mas vamos ter que tirar o mini trailer daqui, tá bom? Então ficou assim à disposição, ficou legal pra caramba. A gente vai arrumar um outro ponto, um outro lugar pra gente tomar um café da manhã. Porque aqui já não pode. Aqui ainda a gente vai ver se a gente consegue colocar encaixar aqui o gazebo, né, amor? Vamos encaixar o gazebo aqui. Então vai ficar toda essa área aqui atrás, que é a área de cozinha. Beleza, galera? Gostaram? Então é isso. Nosso mini trailer. Logo mais você vai acompanhar nos próximos vídeos. Meio que aleatório, que vai ser vídeo de acampada, vídeo de mini trailer, vídeo aleatório. Então pode ser que o próximo vídeo seja de acampada, no outro, na sequência, a gente fazendo a decoração do mini trailer. Então, tá aí. Certo, gata? Certo. Curtiu? Adorei. Vai precisar tirar ali, ó, pra gente já sair com ele, fechar aqui e já sair, tá bom? E aí a gente vê aí onde a gente vai terminar esse vídeo. Fechado? Fechado. Então vamos que vamos. Algumas coisas assim relacionadas a medidas para vocês. Então vamos lá. Aqui ó, segura aí, vida. Aê, vai medindo aqui. Vamos lá. Tá com um, tá certinho aí? Tá. 1,97. 1,97 de largura. Então, quem tem essa curiosidade, tá aqui ó. Mostra aqui, amor. Vem aqui mostrar. Pode soltar. Aí ó. 1,97 de largura, certo? Vamos agora aqui fazer aqui, ó. Vamos ver quanto que ele tem aqui de altura. Ó, lá do chão até aqui em cima, 1,92, ok? Lá do chão até aqui em cima, 1,92. Atrás, onde tem a cozinha, deu 1,97. 1,92 aqui de altura. Aqui ele tá dando, vamos lá, 2,30. Não, 23, deixa eu ver. 2,50. É isso? Isso. 2,5 aqui de comprimento. Agora vamos ver aqui dentro como que vai ser. Dá a volta lá, amor, na outra porta. Pode cortar. A Lívia já tomou uma cervejinha aqui. Vamos tirar os... Então aqui ó, de largura 1,91, 1,91 de largura por 1,91 de largura, e 1,90
1,90 de comprimento. Dá pra dormir legal então, hein? 1,91 por 1, tá dando 1,89 aqui, na verdade. 1,90 por 1,89. E aqui dentro, ó. Vamos ver quanto que tá aqui de altura, sem colchão. Sem colchão. 1,42. Sem colchão. Bom, já fiz o teste, dá pra dormir aqui de comprido, duas pessoas, colocar uma terceira cama aqui, na três pessoas. Quando não for a terceira, dá pra dormir assim, duas pessoas, fica bem confortável. Show? Show. Fazer aquele cafezinho agora? Bora fazer o café? Bora. Cafezinho. Primeiro café aí no mini trailer, primeiro, que legal. Primeiro café, hein? Esse vai pra galera do Campinejo, né? Que tá assistindo a gente. Estamos fazendo a gravação da chegada dele. Beleza? Já vai passando pros copos pra servir a galera aí. Feito? Feito. Bom, pessoal, já terminou o café da tarde aqui no Cocoricor. Viemos almoçar aqui no restaurante do meu pai. Vocês viram, né? Falamos, né? Nós mostramos lá. Tomamos um café, tá uma galera aqui acompanhando os vídeos. Mostramos mais um pouco para vocês aqui de largura, comprimento do mini trailer, peso. Depois eu vou pesar direitinho para mostrar para vocês. A capacidade de peso dele é até 750 quilos. E quando a gente foi comprar o primeiro mini trailer, na verdade a gente se empolgou, né, Thaís? A gente acabou aleatoriamente vendo um mini trailer pela internet, fomos dar olhar. A proposta era muito boa, o valor era muito bom, e aí, por ser bom, o valor chamou a atenção. E aí a gente começou a estudar sobre a documentação do mini trailer, porque o cara que estava vendendo para a gente não tinha CAT, não tinha o CCT, e a gente foi descobrir o que, que era isso, o que era o CAT, o que era o CCT. Então, tomem muito cuidado quando vocês forem comprar mini trailer, tem muita gente vendendo aí carretinhas, e falando que é mini trailer. Olha na documentação, você vai ver lá que é reboque fechado, não é trailer. E tem todos os itens de segurança, homologação no Detran. Isso tudo tem que prestar atenção de quem está vendendo. Já pergunta: é homologado no Detran? Tem CAT? Tem o CCT? Está tudo documentado? Nota fiscal do produto? Empresa idônea? Faz essas pesquisas. Tem muita gente vendendo trailer aí, gato por lebre, hein? Então tá bom, vamos lá. Então assinamos o termo de responsabilidade. Tem aqui o projeto todo feitinho, os decalques de chassi, aqui o cadastro na BIM, Detran. Tem aqui Ministério da Infraestrutura, Secretaria Nacional de Trânsito, Departamento de Segurança de Trânsito, Coordenação de Segurança Veicular, Certificado de Adequação e Legislação de Trânsito, CAT. Tem que ter o CAT, o documento já da empresa e a nota fiscal do produto. Então, se atentem. Cuidado, que vocês vão ver aí, vão: ah, tá barato. E foi isso que aconteceu. Tava muito barato o mini trailer que a gente foi comprar, e depois a gente foi ver que não tinha nenhuma dessa documentação. A gente ia acabar gastando dinheiro, não ia conseguir emplacar do jeito que tem que ser o mini trailer. Beleza? As demais coisas a gente vai falando no decorrer dos vídeos. A Thaís vai começar a preparação aí de decoração, como a gente havia falado para vocês. Já fizemos o nosso primeiro café aqui da tarde e logo mais vocês vão ver o trailer rodando por aí nos campos, beleza? Espero que eu tenha gostado do vídeo. Se ainda não é inscrito, se inscreve, curte, comenta, compartilha. É isso aí. Segue a gente, Campinejo, agora de trailer, mas isso é muito importante, deixar esse recado pra galera. A gente não deixou de acampar não, tá? Isso aqui é só mais um instrumento das nossas acampadas. Também é um acampamento. Não deixa de ser um acampamento. A gente vai estar no nosso camp com mini trailer. Vocês vão encontrar a gente no camp com a nossa barraca. Vai ter vídeo de barraca, vai ter vídeo de mini trailer, vai ter vídeo de um monte de coisa. Tá bom? Andando de 4x4, fazendo nossas expedições 4x4. Que é, Campinejo é mil e uma utilidade. Tá bom? Então, pessoal, o Campinejo agora tá lá. Vai ser só mini trailer, não vai ser. Vai ter vídeo acampando, vai ter o vídeo com gente de mini trailer. A gente tem aí projeto de viagem pra Patagônia, tem projeto de viagem pra Argentina de mini trailer. Vai acompanhando que você tem muita coisa aí pra vocês
curtirem e assistirem, beleza? Muito obrigado por mais de 500, eu acho que tem mais de 500 mensagens no nosso Instagram. Muita gente parabenizando pela nova aquisição. Muito obrigado, galera. Isso tudo a gente faz para mostrar para vocês. Claro que a gente se diverte com viagem, gasta pra caramba. Mas isso tudo é para vocês que tá aí assistindo a gente, vocês sabem, né? A gente gosta muito. 2023 já tá acabando, 2024 vem com um monte de coisa, patrocinador novo, uma série de coisas aí. Tem terceira acampada Campinejo, tem um monte de coisa, não tem? Falo pra caramba. Fala pra caramba. Então fala você agora. Bora, Thaís, muito. Já falei tudo, não falei? Mais uma coisa que eu deixei de falar? Acabou? Todo mundo fala, só o Júnior fala. Ele fala muito. A Thaís não fala desliga, nada. Se não desliga, se não fala pra ele parar de falar, ele vai. Vai. Então vai, você agora. Não, não tem mais o que falar, você já falou tudo. Nem falou nada? Então tá bom. Gente, beijo pra vocês, acompanha a gente aí. Beijo. Vamos que vamos, meu povo do Campinejo, bora! Tchau! Agora de mini 3!